É o seu? Tá tocando? Ô, é o seu? Telefone de vocês. Vocês estão ouvindo algum telefone tocar? Quê? Não. Vocês estão ouvindo algum telefone tocar? É o seu, mulher. Não, meu não. É o seu sim? Não, meu não. Olha pra trás. Não, meu não. É o seu sim? É o meu sim. Ah. É o meu sim. Ô, Matheus, você colocou meu celular pra tocar aqui na frente, desgrama ruim. É. O ex ligando essa hora, viu? Ó, como que eu coloquei o nome do meu ex? Ex-trupício. Imagina só, ex ligando. Ele costuma ligar toda vez quando é de madrugada. Tá querendo o que, será? Como é que é? Flashback, né, gata? É. Quem já atendeu o ex aqui? Deixa eu ver. É difícil, gente. Vocês acham que eu atendo ou não atendo? Pera aí, mais forte, senão ela atende, gente. A Dai atende ou não atende? Então vocês me ajudam a desligar esse telefone. Mãozinha lá em cima, mãozinha lá em cima. Quero ver São Paulo me ajudar a desligar esse telefone. 3, 2, 1 e... Me dediquei, me entreguei como nunca. E o que eu ganhei foi um belo pé na bunda. Bebi, sofri, chorei. Doeu, mas superei. Eu superei. Eu superei. Se fosse pra dar certo, tinha dado. Lugar de ex é preso no passado. Enquanto eu bebo, o mundo tá girando, girando. E por falar em ex, ai meu Deus, olha quem tá me ligando. Atendo ou não atendo? Olha só quem tá sofrendo. Viu aí quem ficou mal? Chora pra caixa postal. Atendo ou não atendo? Olha só quem tá sofrendo. Viu aí quem ficou mal? Chora pra caixa postal. Ei, fala, você atende ou não atende? Então é, meu sacanagem. Me dediquei, me entreguei como nunca. O que eu ganhei? Sofri, chorei. Doeu, mas superei. Eu superei. Eu superei. Se fosse pra dar certo, tinha dado. Lugar de ex é preso no passado. Enquanto eu bebo, o mundo tá girando, girando. E tu fala em ex. Olha quem tá me ligando. Atendo ou não atendo? Olha só quem tá sofrendo. Quem ficou mal, chora pra caixa postal. Atendo ou não atendo? Olha só quem tá sofrendo. Viu aí quem ficou mal? Oh, chora! Atendo ou não atendo? Olha só quem tá sofrendo. Viu aí quem ficou mal?